Saúde, galera do canal, estamos chegando, Zé Augusto na área com mais um vídeo aqui no Nocaute, então já deixa o like, também se inscreve aqui no canal. Este será mais um vídeo aqui com notícias, onde vamos falar aqui de dois assuntos nesse vídeo. Mas antes do vídeo, temos uma novidade para você em relação ao Trading MMA, nossa parceria com o Felipe Pacheco, com o Davi Azevedo. Você que tem curiosidade, que quer conhecer o projeto, neste UFC aqui ó, que está aparecendo na tela, neste sábado, Amanda Nunes, Charles do Bronx no card, a gente vai abrir uma degustação grátis. Então, vocês podem clicar nesse link que vai ficar no primeiro comentário fixado aqui embaixo e vocês vão cair direto lá no Discord, onde a gente vai estar operando no evento deste sábado, totalmente gratuito. Vocês vão receber o curso, vão receber o PDF com as melhores estratégias para fazer a sua melhor entrada no UFC deste sábado, além de operar em live junto comigo, junto com o Davi Azevedo e junto com o Felipe Pacheco, onde a gente vai passar para vocês as melhores estratégias. Então, clique aqui embaixo, totalmente gratuito neste final de semana. Você vai vir fazer um teste com a gente para ver se gosta do projeto. E aí, se você aprovar, se você for lucrativo, aí depois você clica lá e assina os planos do Trading MMA. Então, clique aqui embaixo, degustação grátis no UFC do próximo sábado, tá bom? Falando de notícias, vamos iniciar falando aqui um pouco do Charles Oliveira. O Charles que enfrenta o Beniel Dariush neste sábado. O Charles deu uma entrevista onde ele falou um pouco sobre o Conor McGregor. Novamente, o Charles acabou frisando que o Conor tem evitado lutar contra ele de todas as formas. Olha só o que, o Charles do Bronx comentou. Todo mundo sabe que o Conor McGregor está me evitando. Sua luta contra Chandler será ótima. Mas todos podem dizer que ele está me evitando. Pessoalmente, eu acho que Chandler vai vencer. Conor é muito estratégico e pode lutar. Mas comigo ele não vai lutar. Fecha aspas. Foi o que falou aqui ao Sport Illustrated o Charles do Bronx sobre o Conor McGregor. Ele acredita que o Conor está evitando essa luta contra ele. Na minha opinião, eu não creio nem que seja esse o caso do Conor não querer lutar com o Charles ou dele ter escolhido o Michael Chandler. Como o Charles já não é mais o campeão da categoria, já não tem o cinturão, então não fazia muito sentido ali para o Conor fazer uma luta contra o Charles sem ele ser o campeão. Ele faz essa luta agora com o Chandler, na minha opinião, muito por conta do The Ultimate Fighter, esse programa que ele gravou lá com o Michael Chandler. Eu acho que se ele tivesse a chance de lutar direto pelo cinturão, o Conor não é o tipo de lutador que acaba fugindo de uma disputa pelo cinturão. Ele sempre lutou ali com os lutadores de acordo que o UFC colocou no seu caminho. Eu acho que o Charles do Bronx deveria focar mais na sua luta contra o Dariush neste sábado, deixar o Conor um pouquinho de lado, porque ele tem uma luta dura contra um cara duríssimo como é o Dariush. Então eu acho que deixa pra falar do Conor talvez depois da luta, depois que venceu o Dariush. Eu acho que não é o momento ideal de você ficar falando muito aqui a respeito de Conor McGregor. Mas nessa mesma entrevista, o Charles fala também aqui do seu oponente de sábado, fala que é um adversário duro e que com certeza vai com tudo aí para buscar essa vitória. Mas enfim, comenta aqui embaixo se vocês acham que o Conor está evitando essa luta contra o Charles Oliveira. Falando também agora um pouco aqui do Alex Poatan Pereira, lá no Instagram do canal Nocaute, que eu vou deixar aparecendo aqui, tem notícia todo dia. Clica lá, a gente deu uma repaginada no nosso Instagram, todos os dias vai ter notícia por lá. A gente acabou postando lá uma informação da entrevista que o Poatan deu ao MMA All, onde ele falou de diversos assuntos. Ele falou do treinamento que ele vai fazer com o Sean Strickland, ele falou sobre aquele encontro com o Israel Adesanya lá no aeroporto, foi perguntado para ele se ele seria amigo do Adesanya, ele falou que não sabe o futuro, mas que não é um cara de coração ruim, tanto é que vai treinar com o Sean Strickland. Então deixou no ar essa possibilidade, mas talvez a principal informação dessa entrevista do Poatan ao Ariel Helwani foi a luta dele com o Jan Błachowicz. O Alex Poatan, nessa entrevista, ele falou o seguinte em caso de vitória sobre o Jan Błachowicz. Abre aspas para o Poatan. Já está certo. Ganhando essa luta, eu vou lutar pelo cinturão. Já está certo. Foi isso que meus empresários me passaram. O que eles me falam é o que o UFC fala para eles.
Fecha aspas, foi o que falou aqui então o Alex Poatan nessa entrevista ao MMA Hour. Então realmente, se isso aqui for confirmado, o Poatan vencendo o Jan Blachowicz, ele espera o ganhador de Jamahal Hill contra Iri Prochaska, que na minha opinião essa luta vai acontecer esse ano. Então talvez no início do ano que vem o Poatan pode disputar o cinturão contra o vencedor desse duelo. Eu acho que o Poatan vencendo o Blachowicz, eu acho que ele tem que sentar no banquinho realmente, não enfrentar Hakik, não enfrentar Ankalaev, espera para ver o que vai acontecer nessa luta do Rio contra o Prochaska, depois sobe lá no octógono com o cinturão que ele tinha ali do peso médio, desafia o vencedor dessa luta, porque o Poatan, querendo ou não, ele é o cara mais popular hoje da categoria do meio pesado. Então se ele sobe no octógono, desafia um dos dois, podem ter certeza que essa luta vai ser casada na sequência. Então, ele está hoje a uma vitória contra o Jan Blachowicz para disputar o cinturão na sequência. Vamos aguardar, vamos torcer para que dê tudo certo e que o Poatan consiga essa disputa pelo cinturão. Mas enfim, comente as notícias do vídeo de hoje, deixe o gostei para ajudar o nosso canal, se inscreve, a gente volta logo mais e não esqueçam de conferir aqui embaixo então o link da promoção do Trading MMA, degustação grátis neste UFC de sábado. Venha conhecer o nosso trabalho, clique aqui embaixo, faça o login lá pelo Discord e venha operar com a gente de forma gratuita no UFC 289, tá bom? Segue a gente também no Instagram, muita notícia, tá aparecendo o link aqui na tela. Um grande abraço, até a próxima, tchau! Tchau, tchau e fui.